Ei, faz uma outra. Fala, galerinha do canal É Só Fief. Seja bem-vindo mais um dia aí, versão com os amigos, pessoal aqui do El Caveira. Campo super bacana, CQB brutal. Depois você vai ver aí nas filmagens. É o ar livre. É, o ar livre. Aqui não tem choradeira não, é não. Frente a frente e mais nada. Mais nada. Alô, galerinha do canal Guief. Tá aprendendo aqui o bordão. Ele vai aumentar. Felipe é a pica do canal Guief, cara. Se você não adicionou a Equipe Gat no Instagram e no Facebook, corre lá, dá essa moral. Obrigado à equipe anfitriã pelo convite. Um campo de jogo muito rápido, confrontos diretos. Foram 12 partidas com objetivos diferentes, mas resolvemos pôr na edição somente as duas primeiras partidas, que foram mata-mata. A nossa equipe ficou com o objetivo de avançar pelo lado esquerdo do campo. Dessa vez fizemos diferente, não mesclamos as câmeras, vamos ver primeiro pela lente do Rocha como foi o seu jogo e depois pela minha lente, confere aí. Peguei, mano. Cada jogo tinha um tempo de 10 minutos, acabou o tempo nessa primeira partida e agora vamos ver pela minha câmera. Na minha parte consegui mesclar o meu primeiro e segundo jogo, coisa que eu não consegui fazer com o jogo do Rocha, mas já em seguida vamos ver o segundo jogo do Rocha. Ô Léo! Ô Léo, eu vou aparecer, você atira. Ele tá lá no cantinho. Vai, ganha, pessoal. Boa, aqui tem outro aí. Tem outro aqui na porta mesmo. Então calma. Eita, tá na porta. Sai. Ei, faz uma outra. Esse último quilo, o jogo estava prestes a terminar e eu vi um jogador abaixado, só que era um jogador da nossa equipe. Então eu avancei até ele e atingi sem querer, quer dizer, querendo, mas como não se viu o braço, atingi o jogador da minha equipe. Então não tem ninguém. Começou então o segundo jogo pela câmera do Rocha. Que foi, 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 que foi,
bala aí, ó. Aqui, gato, gato, cuidado. Aconteceu a mesma coisa com Rocha, atingiu um integrante da nossa equipe. Mas são coisas que acontecem. Não viu o braço, ó, vi. Peguei. E no final foi surpreendido por um adversário. Mas tamo junto, galera. Quem gostar do vídeo aí, subscreva o nosso canal. Deixe seu like também, que é super importante. Comentário, dê sugestões de vídeos que a galera quer ver. Beleza? Até a próxima, pessoal. Valeu.